Boa noite. Vamos dar início então a essa audiência pública. Eu vou ler aqui a presente audiência pública tem por finalidade o cumprimento do disposto no artigo 35 da Lei Orgânica e artigo 140A do Regimento Interno, que garante e incentiva a participação popular durante o processo legislativo de apreciação do projeto de lei complementar 9 de 2013. Serão expostos os motivos das propostas, bem como o esclarecimento sobre as dúvidas e as anotações de reivindicações do público, especificamente sobre os temas do projeto. A duração da audiência pública será de no mínimo uma hora. Será franqueada a palavra aos representantes de órgãos públicos e membros de entidades da sociedade civil, aos senhores vereadores e ao público inscrito. O projeto de lei complementar 9 de 2013. Eu convido o autor da propositura para a apresentação do projeto de lei complementar 9 de 2013, que dispõe sobre a alteração de lei complementar 109, de 4 de janeiro de 1999, que se trata do zoneamento, uso e ocupação do solo do município. Senhor presidente, vereadores presentes, população, boa noite. Com muito orgulho eu venho a essa tribuna, porque será a primeira vez que estarei através de um projeto de lei utilizando a audiência pública, que foi uma proposta deste vereador, aprovada por unanimidade pela casa. Primeira vez que esse vereador estará usando desse benefício para a população. O projeto de lei complementar, número 9, ele foi originado através de uma reivindicação, teve sua origem através de uma reivindicação da população do Jardim Julieta, em que no ano de 2012, houve uma modificação sem as devidas audiências públicas, de uma forma que causou até uma certa revolta na população, que através de abaixo-assinado, através de diálogo com os vereadores, conseguiram esse projeto. Esse projeto que eu estou falando, o projeto de lei complementar número 9, ele foi aprovado, foi assinado pelos 10 vereadores. Os 10 vereadores participaram da reunião com os moradores daquele local. Daí, a iniciativa, e ficou para esse vereador que vos fala estar elaborando o projeto naquela reunião, no plenarinho dessa casa, sobre a mudança da modificação do projeto, a mudança ficou até redundante, mas sobre a voltar ao estado ACO, a origem de 2011, antes das modificações feitas naquele projeto. Então, esse projeto nada mais é do que voltar algumas ruas do setor 3, do setor 2, que antes, originalmente eram do setor 3, foram para o setor 2, e nós estamos voltando essas ruas para o setor 3, que é o setor do Jardim Julieta. E essas ruas, para ficar mais claro, não sei se vai ficar claro para os senhores que estão, mas devem conhecer bem o bairro, o nome das ruas. Algumas dessas ruas são a Avenida Coronel Alcântara, um trecho dela, a Rua Arlindo de Oliveira Pinto, a Rua Alberto Pinto de Faria, Rua Jaime Spinelli, a Rua Coronel José Guimarães e Rua Sebastiana Unhati, entre outras, mas especificamente essas, estão voltando para o setor 3, que é o setor onde se localiza o bairro Jardim Julieta. Essas ruas, anteriormente, elas foram enviadas para o setor 2, que é o setor comercial central do município. Isso causou um certo descontentamento da população, uma vez que deu a possibilidade de algumas atividades comerciais no bairro que é estritamente residencial.
outro motivo dessa, que nós podemos investigar nessa mudança, foi que ao transformar essas ruas em setor, no setor 2, essas ruas que eram do setor 3, alguns índices de aproveitamento e para construções foram alterados. Então, no setor 2, por exemplo, é permitido lotes de, com frente de 3 metros. Então, com a modificação que houve, essas ruas possibilitou que nessas ruas pudesse ter construções com frente de 3 metros. O que originalmente seria, no Jardim Julieta, seria de 5 metros, que é o padrão do município, mas com essa modificação seria possível ter uma construção de 3 metros no local. Outra coisa seria a taxa de ocupação, que a taxa de ocupação no setor 2 é de 90%, enquanto que no Jardim Julieta a taxa de ocupação é de 70%. Então isso causou criou uma abrangência na possibilidade de construções naquele bairro muito ampla, que gerou, além de descontentamento, preocupação da população, que procurou essa casa, não só esse vereador, mas procurou, se eu não me engano, todos os vereadores. Nós tivemos reuniões e foi decidida a elaboração desse projeto. Então, o projeto ele é assinado pelos 10 vereadores. O seu intuito é único e exclusivamente voltar ao estado original da lei de zoneamento. Não estamos criando nada, nenhum fato novo, apenas voltando ao que era antes da modificação de 2012, e trazendo para o Jardim Julieta uma característica de bairro residencial. Então, senhor presidente, vereadores, população presente, o intuito desse projeto é único e exclusivamente esse, não está se criando nada, além disso, está apenas voltando a uma origem do bairro, a origem residencial, e estamos à disposição aqui para solucionar aquelas dúvidas que se fizerem necessário, acatar alguma sugestão que venha a ser feita, até para complementar se o projeto não for da maneira com que o bairro entende que seja adequado, porque a voz principal e quem é de interesse ali é o próprio bairro. Os vereadores estão aqui para representar a vontade do povo. Então nós estamos abertos a sugestões e colocamos o projeto em discussão. Fica franqueada a palavra aos senhores vereadores pelo prazo de 5 minutos, lembrando que o assunto deve se ater exclusivamente ao tema alteração do setor 2 e 3 do artigo 10 da lei complementar 109 de 4 de janeiro de 1999, que trata do zoneamento, uso e ocupação do solo do município. Quer falar, Raquel? Pedindo à mesa e a todos os moradores presentes, eu gostaria de estar colocando que eu tenho certeza que tanto o legislativo quanto o executivo tem que atender aos anseios da população. E eu só gostaria de esclarecer, eu também assinei o projeto, eu também não estive na reunião, até conversei com uma moradora que expliquei que já tinha um outro compromisso assumido pertinente ao legislativo, que não poderia estar na reunião. Mas eu gostaria de deixar claro uma coisa, que o projeto anterior, ele não, na época, não se exigia audiência pública. Então não se fez audiência pública por conta de não se exigir. Também, na época, eu estava nessa casa e fomos procurados por diversos moradores que, inclusive, assinaram abaixo-assinado que isso está contido no projeto anterior. Então, eu quero só observar isso, porque, assim, dá-se a impressão
principalmente a autora da propositura, que hoje não está mais conosco, que foi feita uma coisa ao acaso, mas naquele momento atendia o que a população estava buscando, porque o abaixo-assinado está aí no projeto. Vocês, se quiserem, né? Então, hoje, a realidade, o bairro questiona e quer a mudança, tudo bem, mas eu quero deixar claro que o projeto, ele atendeu todas as exigências legais naquele momento. São essas minhas considerações. Vereador Arnaldo, você acabou de chegar. Eu queria saber, a palavra está com os vereadores. Queria saber se você queria fazer uso da palavra. Não. Ninguém mais manifestando? Fica franqueada a palavra aos senhores representantes de órgãos públicos pelo prazo de 5 minutos. Lembrando que o assunto deve se ater exclusivamente ao tema. Certo? A gente está falando da lei complementar do setor 2 e 3. O foco é sobre essa, tá? Vamos procurar falar sobre isso para a gente não sair do assunto. Fica franqueada a palavra aos senhores representantes da sociedade civil ou entidades não governamentais, pelo prazo de 5 minutos. Lembrando que o assunto deve se ater exclusivamente ao tema. Não havendo, fica franqueada a palavra ao público inscrito, pelo prazo de 5 minutos. Lembrando que seu assunto deve ter exclusivamente ao tema. Alteração do setor 2 e 3 do artigo 10 da Lei Complementar 109. Com a palavra, a senhora Ana Carolina Mimoso de Oliveira. Boa noite, senhores vereadores. Boa noite. Boa noite aos moradores, vizinhos, parentes, amigos. Então, eu vou contar um pouquinho como é que a gente chegou aqui. Porque a vereadora Reinalma argumentou que já havia até abaixo-assinado, e eu vou explicar o que, que aconteceu para a gente estar aqui hoje. A gente começou todo esse processo com a derrubada das árvores da Chácara Julieta, porque, quando foi derrubado, o argumento era para a construção de prédio, e o zoneamento anterior do nosso bairro não permitia. Então, quando foi feita a derrubada, logo antes de ter sido feita a derrubada, quando a gente soube que teria sido vendida...
a gente descobriu que o zoneamento tinha sido mudado sem passar, sem ter sido informado a nenhum morador. Ana Carolina, por favor, você poderia usar a tribuna para os vereadores poderem acompanhar você falando? Desculpa, é que eu acho que é... eu vou explicar para eles. É 5 minutos, tá, Carolina? Boa noite. Continuando. Depois que a chácara foi derrubada, que a gente descobriu que o zoneamento tinha sido alterado, a gente passou a investigar. Por que que a gente não tinha sido informado? Eu não sei se havia uma legislação específica do município que cancelava audiências públicas, mas, pelo estatuto da cidade, é necessário informar os moradores a todo tipo de mudança que possa causar alteração de valor financeiro, alteração social, alteração de meio ambiente dentro, na sua propriedade. A gente averiguou, inclusive, com a autora da propositura, a vereadora Neide Palmeira, ela, pela internet, nos mandou uma mensagem dizendo que a alteração do zoneamento tinha sido feita a pedido de um morador. E o abaixo-assinado que consta, depois eu passo para todos que tiverem interesse em ver, eu vou ler o cabeçalho para vocês. É um abaixo-assinado perguntando a opinião dos moradores sobre o horário de funcionamento do salão de festa situado à rua Coronel José Guimarães, número 451. Esse foi o abaixo-assinado utilizado, são 11 assinaturas, de um bairro de mais de 300 moradores. Tá? Esse foi o abaixo-assinado utilizado para abrir o processo de alteração do zoneamento. Uma vez que essa alteração foi realizada, a gente descobriu todo esse procedimento, a gente entrou com uma ação junto ao Ministério Público para averiguação da legalidade, da legitimidade junto dessa alteração. E a questão também de... A preocupação agora, encerrado esse assunto sobre o porquê da mudança e por que nós estamos aqui hoje, a questão de infraestrutura do bairro nos preocupa. Tá? Inclusive, no nosso processo, quando eu vim conversar com os vereadores, a gente trouxe as fotos do alagamento que ocorre ali perto da clínica do Dr. Mauro, na casa do Roberto Calcione. A gente tem também problema de trânsito. A gente tem 4 vias de acesso ao bairro. A que fica próximo ao açougue, que está sempre congestionada. O acesso aqui pela Rua do Cinema, que sempre para carro nas duas pistas, a gente tem acidente. A Travessa Jaú ali, a curva da Travessa Jaú, o outro acesso é aquela rua muito estreita, próxima ao cemitério. E a via melhor que tem de acesso é a que vem pela marginal, pela linha do trem, e que agora estão parando caminhão ali. Então, em caso de emergência, em caso de circulação de trânsito, a gente realmente está com problema. Segundo, a gente tem problema de refluxo de esgoto em algumas residências na parte mais baixa do bairro. Né? E essa preocupação de permissão de construções de grande porte, por exemplo, o projeto inicial apresentado pela construtora que comprou o terreno seria de 96 apartamentos naquele terreno. Então, você tem que pensar que são 96 famílias morando, usando água, usando esgoto e usando circulação de trânsito num bairro que já está atualmente comprometido. Então, o que a gente gostaria aqui é que fosse trabalhada a infraestrutura, que a gente não fosse bode expiatório de mudança. Tipo, a primeira mudança, vamos ver se a gente expande o centro para lá, vamos ver se dá certo, sabe? A gente não quer ser penalizado pelo planejamento urbano. Então, o Jardim Julieta não está fechando as portas para o progresso, para a expansão. O que a gente quer é uma expansão que não agrida os imóveis, os moradores e a qualidade de vida que a gente tem no bairro, que a gente ainda tem no bairro. Então, mais alguma consideração? São essas... a gente também tem junto ao Ministério Público e um projeto acho que a gente até entregou aqui na Câmara, um abaixo-assinado, que a gente conseguiu 1.500 assinaturas, solicitando que as árvores que foram derrubadas na Chácara Julieta, que inicialmente a gente questiona, não a construtora, porque ela tinha autorização, mas a prefeitura, por ter cedido a autorização,
principalmente do corte de 16 árvores nativas que eram protegidas por legislação federal e que necessitariam de uma certidão da Secretaria do Estado de Meio Ambiente para poder ser derrubada. E elas foram permitidas e foram derrubadas. E, pelo cálculo, a construtora tem que repor 780 árvores. E o Jardim Julieta quer saber onde elas vão ser repostas e a gente quer acompanhar esse processo de reflorestamento. E são essas as minhas considerações. Continua franqueada a palavra. Se tiver mais alguma inscrição, sim. Fica franqueada a palavra para o senhor Luiz Firmino da Silva. Boa noite, senhor Firmino. Lembrando que o assunto é sobre os setores 2 e 3 do artigo 10 da Lei Complementar 109. Tá, senhor Luiz? Primeiramente, boa noite aos senhores vereadores, à Assembleia presente. Obrigado pelo lembrete, vereador. Foi muito oportuna a fala da representante da comunidade do Jardim Julieta. E eu sou morador de um bairro vizinho, né? E numa caixa de fruta, quando uma fruta apodrece, se não tomar cuidado, apodrece a caixa toda. Eu sou morador vizinho, sou morador da Vila Santos, bem próximo do Jardim Julieta. Por conta disso, eu serei bastante breve, até porque outras pessoas, para que outras pessoas que quiserem fazer uso da palavra, né, que a gente não possa prejudicar o processo. E também na brevidade, que eu não possa prejudicar meu raciocínio por conta da brevidade de poder estar vindo, né? Essa questão do Jardim Julieta, e eu como morador de um bairro vizinho, foi um negócio extremamente assustador, porque até hoje, o bairro, eu faço questão de circular aquela calçada, se não bastasse a insegurança que a calçada oferece, o grande desastre. E eu queria lembrar a representante do Jardim Julieta, me permita, que a lei de zoneamento, essas discussões passam pela Câmara. Ela não passa pela Prefeitura primeiro, viu, senhora? E o Jardim Julieta, e também estou me advertindo como morador de bairro da Redondeza, ela passa necessariamente pela Câmara, as discussões passam por aqui. E se aconteceu esse acidente no Jardim Julieta, nós somos responsáveis por isso. Nós e o Legislativo também, que nós não fizemos as intervenções no momento oportuno. E quero reforçar que não é tarde para fazê-lo. O momento, essa intervenção para que possa ser estancado esse sangramento, essa hemorragia, é o momento oportuno ainda.
mas a questão das discussões da lei de zoneamento do município, ele passa necessariamente por esse poder, que é o poder legislativo. E a Câmara convidou, fez uma provocação de forma saudável à comunidade para que pudesse intervir no processo. Mas volto a dizer, a comunidade não está atrasada em estar aqui hoje, e a gente quer parabenizar esse poder constituído de chamar a comunidade para discutir o problema, chama-se audiência pública, e a comunidade tem que intervir. Mas é lamentável o que aconteceu e está acontecendo. Ainda dentro do Jardim Julieta, tem aquela história da árvore que foi derrubada há um tempo atrás, um senhor que se expôs, ele se colocou como na frente de uma metralhadora. Entre arrancar a árvore e dar a vida, eu prefiro dar a minha do que arrancá-la. Ele se colocou diante de uma... É como alguém se coloca diante de uma metralhadora. Eu prefiro que tire a minha vida do que arrancar essa árvore centenária daqui. Então, concluindo, a mesa diretora que está conduzindo o processo e a paciência das senhoras e dos senhores, é no sentido que ainda não é tarde para fazer essa discussão. E a gente quer parabenizar o poder constituído e está chamando a população. Agora, nós da comunidade, Jardim Julieta e o entorno, nós temos uma parcela de responsabilidade, porque quando foi discutido o processo de zoneamento, a gente não esteve aqui para intervir. A gente estava adormecidos e adormecidas, mas eu ainda entendo que o momento é oportuno para fazê-lo. Então, eu esqueci de me apresentar no início. Meu nome é Firmino, eu sou um dos diretores do Sindicato dos Servidores Municipais de Caçapava e me identifiquei na ficha. E eu queria, então, assim, para concluir, o vereador Lúcio e a mesa, né, para dessa iniciativa. Mas aconteceu o que aconteceu no Jardim Julieta, não é a Câmara que é responsável e nem a administração, o Executivo, somos nós, população. É sinal que nós temos que estar mais vigilantes, não só pela questão do Jardim Julieta, mas por conta de outras situações que podem acontecer em Caçapava. Instalações de ruídos, agentes agressores em vários locais da cidade que vêm incomodar. Inclusive, ela mencionou a questão do barulho de uma danceteria, não sei se foi essa palavra que ela falou, mas de uma casa noturna que atormenta, que gera incômodo à comunidade do local. Vereador, obrigado, tá, pela oportunidade da gente poder estar se manifestando. E uma boa noite a todos e a todas. Continua franqueada a palavra aos munícipes. Ninguém mais se manifestando, porém, em razão de imposição regimental, continua aberta a presente audiência pública até às 20 horas e 20 minutos. Isso? 20 e 15, até às 20 horas e 15 minutos.
vai falar, nunca vi.
Ninguém mais se manifestando, eu declaro encerrada a presente audiência pública. Convido a todos os presentes para a segunda audiência pública a ser realizada no dia 28 do corrente mês, às 19 horas, para a discussão do projeto de lei complementar de 9 de 2013. Boa noite.